Estou sentada num banco no meu jardim, ouvindo o vento sussurrar algo para as velhas árvores, e penso, como é pouco que basta para fazer esse lugar viver o ano todo. Antigamente, eu vinha aqui só no verão, tirar ervas, plantar, colher, e no inverno o jardim parecia vazio, nu, como se dormisse até a primavera. Mas os anos passaram, comecei a notar como tudo muda rápido. As flores murcham, as folhas caem e só fica o silêncio. E um dia, olhando essa paisagem cinza, decidi: chega. Quero que meu jardim seja um oásis sempre, não só nos meses quentes, mas também nos dias frios, quando a gente busca calor e conforto. Foi assim que começou minha viagem pelo mundo das plantas perenes, aquelas que ficam verdes e orgulhosas apesar da neve, da chuva ou do gelo. Hoje vou contar para vocês sobre 5 encantos perenes que, com um toque leve, vão transformar o jardim de vocês num oásis eterno. Não são só dicas, é uma história cheia de pequenos mistérios e eu prometo que vocês não vão conseguir parar até saber tudo. Então, peguem uma xícara de chá, sentem-se confortavelmente e vamos começar. A primeira planta que me revelou seus segredos foi modesta, mas incrivelmente resistente: o bucho. Suas folhas densas e verde escuras eu notei há muito tempo quando visitei uma vizinha. No quintal dela tinham bolas verdes perfeitas, mesmo em dezembro, quando tudo ao redor estava cinza e triste. Perguntei: como você faz isso? Ela só sorriu e disse: o bucho é como um velho amigo, sempre está aqui. Quando cheguei em casa, resolvi tentar. Comprei um arbusto pequeno, plantei perto da varanda, onde o sol toca a terra de leve sem queimar. E sabe o quê? Ele pegou, começou a crescer e até no janeiro mais gelado ficou verde, como se zombasse do frio. O bucho não só enfeita o jardim, ele dá uma sensação de eternidade. Dá para podar como você quiser, bolas, cubos, até figuras se suas mãos forem habilidosas. Lembro de uma manhã de inverno que saí e vi ele coberto de geada, branco, brilhando, mas ainda verde sob aquele cobertor de neve. Cultivar ele é fácil, gosta de sombra ou meia sombra, não precisa de muita água e a terra tem que ser solta para a raiz respirar. Agora eu planto ele ao longo das trilhas e perto da cerca, é como uma moldura que mantém o jardim vivo o ano todo. Mas isso é só o começo, tem mais 4 encantos pela frente e cada um vai surpreender vocês tanto quanto esse. A segunda planta que entrou no meu jardim foi como um presente de terras distantes, o loureiro nobre. Suas folhas lisas e brilhantes eu vi pela primeira vez num vaso no parapeito de uma amiga, mas depois soube que ele vive muito bem no jardim se o inverno não for muito duro. Um dia, eu estava perto dos meus canteiros no fim do outono, olhando as ramas nuas, e pensei, como seria bom ter algo verde mesmo agora. Lembrei daquele loureiro, comprei uma muda e plantei num canto onde o vento não sopra tão forte. E ele não me decepcionou. As folhas dele cheiram tão delicadamente, meio apimentadas, que às vezes arranco uma, esfrego nos dedos e respiro, como se um pedaço do verão tivesse voltado. O loureiro não é só bonito, é resistente, não teme o frio se você cobrir ele no inverno com um cobertor leve de ramos de pinheiro. E ele cresce devagar, sem exigir confusão, dê sol ou meia sombra, regue pouco e ele vai ficar lá como um guardião eterno. Agora eu mantenho ele na entrada do jardim, me recebe com seu verde, mesmo quando tudo ao redor dorme. Lembro do inverno passado, quando a neve caiu sobre as folhas dele e elas brilhavam como se fossem polidas. Foi meu primeiro passo para um oásis eterno, mas a história está só começando. A terceira planta que conquistou o meu coração foi o zimbro. Suas agulhas, ao mesmo tempo espinhosas e macias, me pareceram um milagre quando vi como ele crescia perto de uma casa velha no campo. Lá, entre árvores nuas, ele estava firme, verde e fofo, como se não notasse o inverno. Pensei, quem dera ter isso em casa. Comprei uma muda, escolhi um lugar perto da cerca onde a terra não é muito úmida e plantei. Ele pegou, começou a crescer e as agulhas dele ficaram brilhantes mesmo em fevereiro, como no verão. O zimbro não é só verdura, é a alma do jardim. Tem de todo tipo, alto como uma coluna ou baixo, rastejando pelo chão como um tapete. Escolhi um médio para cobrir um canto vazio e agora ele está lá como um guardião verde, cheirando a floresta. Uma vez, no inverno, saí depois de uma nevasca. Ele estava todo branco, mas o verde aparecia por baixo da neve e eu fiquei olhando como se tivesse entrado num conto.
Cultivar ele não é difícil, ama sol, mas aguenta sombra, não precisa de muita água e a terra tem que ser leve, com areia. Agora eu planto ele ao longo das trilhas e perto das pedras, é como uma ponte entre o verão e o inverno. Mas ainda não acabou, a quarta planta está esperando e vai surpreender vocês com sua força. A quarta planta que virou minha descoberta foi o tuia. Notei suas agulhas macias, como escamas, na casa de uma vizinha do outro lado da rua. Ela tinha plantado uma fileira de tuias ao longo da cerca e até nos meses mais frios eles estavam verdes, como se nada tivesse mudado. Perguntei, como você mantém eles assim? Ela só fez um gesto com a mão, o tuia se segura sozinho. Comprei uma muda, plantei perto da varanda, onde a sombra e o sol se misturam, e ele começou a crescer, devagar, mas firme. O tuia é como um muro verde que esconde o jardim dos olhares e traz paz. Suas agulhas são macias mas densas, e nem no gelo elas perdem a cor. Lembro de um inverno que caiu neve molhada e ele estava lá, um pouco inclinado sob o peso, mas ainda verde. Me aproximei, sacudi a neve, e ele se endireitou, como se dissesse: "Tu bem." Cultivar ele é simples, gosta de sol ou meia sombra, não teme seca, mas a terra tem que ser solta para a raiz respirar. Agora eu planto ele ao longo da cerca e na entrada, é como uma cortina que faz o jardim aconchegante o ano todo. Mas segurem firme, porque a quinta planta é um mistério de verdade que vai fazer vocês pensarem muito. A quinta planta que completou o meu oásis é o teixo. Vi suas agulhas escuras e suas bagas vermelhas num parque antigo, onde ele estava firme, verde e enigmático, mesmo nos dias mais frios. Pensei, isso é força. Comprei uma muda, escolhi um lugar na sombra onde a terra é um pouco úmida e plantei. Ele pegou, começou a crescer e as agulhas dele viraram um veludo escuro que enfeita o jardim até em dezembro. O teixo não é só uma planta, é uma lenda. Dizem que ele vive centenas de anos, e eu acredito, tem algo eterno nele. Suas bagas são como pequenos enfeites, embora não dê para comer, mas olhar é uma delícia. Uma vez, no inverno, saí depois de uma tempestade de neve. Ele estava coberto de branco, mas o verde aparecia sob essa camada, como se escondesse o verão. Cultivar ele não é complicado. Ama sombra, não precisa de muito sol, a terra tem que ser úmida mas não encharcada. Eu planto ele perto da parede da casa e nos cantos onde quer silêncio. É como um guardião que protege o jardim do tempo. E aqui vai meu segredo. Plantem um teixo perto de um tunha e eles vão criar um canto verde onde o tempo parece parar. Imaginem agora o jardim de vocês cheio desses 5 encantos perenes. Bucho na varanda como bolas verdes, loureiro na entrada como um pedaço de verão, zimbro ao longo das trilhas como um guardião da floresta, tuia na cerca como um muro macio, teixo na sombra como um protetor escuro. Não são só plantas, é um oásis que vive o ano todo. Não achei elas todas de uma vez, foi um caminho cheio de pequenas descobertas. O bucho me surpreendeu com sua resistência, eu podava ele em bolas e admirava no inverno. O loureiro me deu seu cheiro, arrancava uma folha e respirava calor. O zimbro virou minha floresta, acariciava suas agulhas e sentia paz. O tuia cobriu o meu jardim do vento, eu olhava para ele e pensava, aqui está meu escudo. O teixo completou tudo, ficava ao lado dele e sentia a eternidade. E sabe o que notei? Desde então, meu jardim não dorme no inverno, respira, vive, alegra os olhos até nos dias mais cinzentos. Quando plantei o bucho pela primeira vez, não esperava milagres. Só coloquei um arbusto na varanda e pensei, vamos ver. Mas ele aguentou o gelo e eu entendi, é o começo. O loureiro chegou por acaso, cheirei ele e decidi que viva no jardim. Lembro de tocar suas folhas no inverno e elas estavam quentes ao toque, apesar do frio. O zimbro foi minha descoberta, olhava como ele segurava a neve e pensava, que força. O tuia me surpreendeu com sua maciez, sacudia a neve e sentia que ele protegia minha casa. O teixo foi meu segredo, plantava ele sabendo que ia adorar. Não era só um jardim, era meu canto eterno, onde o tempo não manda. Essas plantas não são só verdura. São como encantos que sussurram seus segredos. O bucho diz, vou ficar verde para você sorrir no inverno. O loureiro promete, vou trazer calor mesmo no frio. O zimbro murmura, vou cobrir seu jardim com a paz da floresta.
O Tuia garante: vou-te proteger do vento e dos olhares. O Teixo acrescenta: vou dar eternidade ao seu jardim. E tudo isso com um toque leve, sem barulho nem complicação. Muitas vezes pensa em como a gente vê o jardim só no verão, deixando ele vazio no inverno. Mas esses 5 encantos me mostraram: ele pode viver sempre. O bucho está na varanda, como um oi verde. O loureiro cresce na entrada, lembrando o verão. O zimbro se estende ao longo da cerca, como um hóspede da floresta. O Tuia fecha o jardim com um muro macio. O Teixo se esconde na sombra, guardando seus mistérios. E todos são meus companheiros, fazendo do jardim um oásis o ano inteiro. Cultivar eles é mais simples do que parece. O bucho não pede muito. Plantem na sombra ou meia sombra, reguem pouco e ele vai crescer. O loureiro ama sol ou meia sombra, deem um canto sem vento, cubram no inverno e ele aguenta. O zimbro não é exigente. Plantem no sol ou na sombra, a terra tem que ser leve, arenosa. O Tuia cresce sem preocupação, gosta de sol ou meia sombra, não encham de água e ele fica firme. O Teixo prefere sombra, plantem onde a terra é um pouco úmida e ele vai ficar com vocês para sempre. Não é trabalho, é prazer, um toque leve que muda tudo. Lembro como comecei esse caminho. Coloquei o bucho na varanda pensando: e se congelar? Mas ele resistiu e eu entendi: funciona. Plantei o loureiro com cuidado, tocava as folhas e pensava: o verão está comigo. O zimbro foi um teste, olhava ele crescer e me alegrava com as agulhas. O Tuia chegou como proteção, acariciava ele e sabia: o jardim está seguro. O Teixo foi um sonho, plantava ele pensando: vai ficar. Não era só um jardim, era meu oásis eterno que crescia cada ano. Um dia estava no jardim, olhava essas plantas e pensava: quanto elas sabem. O bucho cresce quieto, sem pedir atenção, mas dando alegria. O loureiro sussurra o verão, mesmo com neve ao redor. O zimbro cheira a floresta, cobrindo o jardim de paz. O Tuia fica como um muro, macio e forte. O Teixo olha da sombra, guardando a eternidade. E eu entendi: não fui eu que escolhi elas, elas me escolheram. Cada uma chegou na hora certa, quando eu buscava verde no inverno. E agora estão comigo, meus encantos perenes. Essas plantas mudaram meu jardim. Não digo que parece de revista, os anos deixam marcas. Mas ele vive. No inverno eu saio, olho para elas e o coração se alegra, verde na neve, calor no frio. E não é só isso, é como eu me sinto. A leveza que elas trazem vem de dentro. Fico menos triste com o passado, me alegro mais com o presente, passo mais tempo no jardim, mesmo com geada. Imaginem o jardim de vocês. Talvez tenham um lugar na varanda para o bucho? Ou um canto na entrada para o loureiro? E se o zimbro ficasse ao longo da trilha, como um hóspede da floresta? O Tuia podia fechar a cerca com um muro macio. O Teixo se esconder na sombra, como guardião? Comecem com um, escolham o que mais chama vocês. Plantem, reguem, esperem. Depois arranquem um ramo, cheirem, sintam a força dele. Não são só plantas, são encantos perenes que estavam esperando vocês. Quando plantei o bucho, eu ria: e se congelar? Mas ele aguentou e eu entendi: funciona. O loureiro veio como calor, tocava as folhas e pensava: o verão está comigo. O zimbro cheirava a floresta, olhava ele e sentia paz. O Tuia foi um muro, sacudia a neve e sabia: o jardim está seguro. O Teixo foi eternidade, plantava ele pensando: vai ficar. Não era só um jardim, era meu oásis eterno. Então vão para o jardim de vocês. Peguem uma muda, uma pá, um pouco de terra. Plantem bucho na varanda, loureiro na entrada, zimbro na trilha, tunha na cerca, teixo na sombra. Reguem, toquem, vejam eles crescerem. E quando a primeira neve cair sobre o verde deles, vocês vão sentir: o jardim não dorme, ele vive. Isso não é o fim de uma história, é o começo do oásis de vocês. Porque os encantos perenes, como a gente, estão cheios de mistérios. E um deles já está esperando o toque de vocês.